Se eu pensar nas divisões da gramática, eu posso começar discutindo o que é fonética e fonologia. Ou seja, se você vai fazer um estudo de gramática tradicional e vai fazer um estudo de texto, e depois você vai tentar juntar isso numa gramática aplicada, é importante, até para que você possa estudar, que você tenha essa noção das divisões. A fonética, ela estuda o som das palavras em todas as manifestações. Então, se, por exemplo, eu falo banana ou banana, apesar do som mudar, a palavra é a mesma. Esse é um estudo que está na fonética. Se eu falo, por exemplo, paz ou pach ou paix, eu vou ter diferenças de som, mas a palavra em si continuará sendo a mesma, paz. Já a fonologia é uma outra parte que também estuda o som na gramática, mas ela estuda apenas o que a gente considera som pertinente. Como assim? Se eu pego o tia e o dia, o que eu troquei foi o T e o D. Mas ao trocar o T e o D, eu troquei o som e troquei o significado. Então, tia e dia. Esse já é um estudo da fonologia. Se eu vou estudar uma gramática, o que eu vou encontrar nessa parte que me interessa? O estudo de acentuação, por exemplo, depende do som, as divisões silábicas, há vários estudos que dependem do som, todos eles estarão nessa parte. A morfologia é uma outra parte do estudo da gramática. Em relação à morfologia, a gente pode falar que ela é um estudo de quê? Das formas das palavras. Por quê? Porque a morfologia, logia é estudo, morfe é forma. Então, ela vai estudar a estrutura em si da palavra, a forma das palavras. O que é que entra aqui? Estrutura, por exemplo, se eu falo que menina tem um menin, que é um radical, e o A, que do A é que eu vou transformar em menina, menino, feminino, masculino. Aí eu vou dizer que tem uma desinência nominal de gênero, porque eu posso mudar do feminino para o masculino. Eu estou estudando a estrutura da palavra. A formação de palavras é um outro estudo que também está na morfologia. Então, quando eu falo assim, essa palavra é formada por prefixo, essa palavra é formada por sufixo, eu vou ter aí o estudo da formação de palavras. E as classes de palavras como um todo. As classes de palavras se destacam no estudo da morfologia para uma prova. Na Fundep, é importante que eu conheça essas classes, mesmo a gramática sendo 30%, porque mesmo que ele não peça o nome, ele pode pedir na gramática aplicada elementos sem nome, mas que dependam de eu entender as classes. As classes de palavras são 10. O substantivo, depois o adjetivo, o artigo, lembrando que você não precisa estudar nessa ordem, normalmente a pessoa estuda primeiro o artigo, depois o substantivo, depois o adjetivo, os numerais, os verbos. O que se estuda de verbo aqui na morfologia? Os tempos verbais. Se está no pretérito perfeito, no pretérito imperfeito, no presente, no futuro do presente. Se é um modo indicativo, um subjuntivo. É isso que eu olho no verbo, no caso da morfologia. Os pronomes também fazem parte desse estudo. Os advérbios, as preposições, conjunções e interjeições. Então, as 10 classes de palavras, elas estão dentro do estudo da morfologia. Então, qualquer coisa que eu vá estudar nessa parte, eu vou ter que dominar um pouquinho. Então, eu sempre falo que é importante que vocês dominem essa parte para que a gente possa, inclusive, fazer uma gramática aplicada, para que a gente possa entender que os advérbios, por exemplo, dão noção de circunstância. A Fundep pede muito advérbio, mas ele vai sempre pedir o sentido, a lógica, a noção de circunstância. Mas, primeiro, é interessante eu ter uma noção, pelo menos, uma noção geral dessa tradicional. Quando se fala em sintaxe, que é uma outra coisa que me perguntam muito, aí a gente já vai ter a função que as palavras vão adquirir ao serem utilizadas numa oração. Quer dizer, quando eu uso uma palavra, essa palavra ela passa a ter uma função. Então, quando eu pego, por exemplo, um período simples, eu vou estudar a função que a palavra tem numa oração de período simples. Em outras palavras, uma oração que tem só um verbo significativo. Então, se eu falo assim, eu comi carne, esse eu comi carne, esse eu é um pronome lá na morfologia. Mas quando eu chego na sintaxe, eu digo, olha, agora esse pronome tem função de sujeito. A função que ele adquiriu, então, vai estar no estudo da sintaxe. E quando eu falo que eu comi carne, eu tenho apenas um verbo importante aí, que é o comer. Ainda que eu fale eu tenho comido carne, que são dois verbos, eu ainda tenho um único verbo importante aí, que é o ato em si de comer. E isso vai estar no estudo que chama estudo do período simples. Quando vocês estudam os sujeitos, os verbos transitivos, os complementos do verbo, objeto direto, objeto indireto.
E temos aí o período composto. O período composto é quando nós pegamos orações com mais de um verbo significativo, ou seja, dois ou mais. Então, se eu falo para vocês que eu comi carne e eu bebi vinho, eu vou ter duas orações distintas, duas orações diferentes e, portanto, dois períodos. Portanto, eu vou chamar isso de período composto. Eu costumo falar para os meus alunos algo que facilita bastante. Eu falo assim, quando a gente estuda morfologia, a gente vai olhar o que a palavra em si é. Eu, por exemplo, sou a Rafaela. Eu sou a Rafaela dando um curso, eu sou a Rafaela na minha casa, eu sou a Rafaela dentro de uma universidade. Mas a função que eu tenho em cada um desses lugares, o papel que eu vou desempenhar, ele é diferente. Às vezes, num curso, você está ali, você é um professor. Em casa, você é mãe, eu sou mãe, sou esposa, sou dona de casa. Numa universidade, eu vou ser uma pesquisadora. Essas funções diferenciadas que eu vou adquirindo, elas fazem parte do estudo da sintaxe. Isso fica mais fácil da gente entender. Uma menina é sempre uma menina, mas dependendo do uso, ela pode ser um sujeito, um objeto. A morfossintaxe, que é uma dúvida que muita gente tem, é quando eu pego esse estudo morfológico e aplico esse estudo morfológico na sintaxe. Então, é o estudo das formas das palavras e da aplicação. Então, para exemplificar, se eu falo assim, o candidato estudou muito, uma frase simples, um período simples, inclusive com um verbo só. Se eu olho a morfologia, eu vou dizer que esse o é um artigo. Artigo definido, posso aí pegar e definir um pouco mais, mas é um artigo. Esse candidato vai ser um substantivo. Já o estudou é um verbo, mas o que eu olho nesse verbo? Que ele é um pretérito perfeito do modo indicativo. Eu olho a conjugação dele. E esse muito é um advérbio. Isso seria o estudo da morfologia. Quando eu passo para o estudo da sintaxe, eu vou dizer assim, olha, esse artigo se torna agora um adjunto adnominal que é parte do sujeito. Por quê? Quem que estudou? Foi o candidato. Então, o candidato é o sujeito e dentro desse sujeito eu tenho esse adjunto adnominal. Já o candidato, que é parte do sujeito, ele se torna o núcleo do sujeito, porque ele é a base. Já o verbo, eu vou analisar a transitividade dele. Se eu falar o candidato estudou, isso é um verbo intransitivo. Para aí, acabou aí. Um advérbio vai se tornar um adjunto adverbial. Então, se eu olho esse paralelo de uma frase bem pequenininha, eu consigo ver o que é a morfossintaxe. É quando eu falo assim, esse substantivo foi usado como núcleo do sujeito. A forma dele é substantivo e a função é de núcleo do sujeito. Então, isso vai ser o estudo morfossintático.